Poucos conhecem o seu nome, mas Alexandre Lamfalussy foi um personagem fundamental na construção da União Monetária na Europa. Nascido na Hungria em 1929, o economista deixou o seu país natal após a Segunda Guerra Mundial e encontrou asilo na Bélgica, que lhe acabou por conceder a cidadania. Prudente, preciso e honesto, foi escolhido em 1994 para dirigir o Instituto Monetário Europeu, o precursor do Banco Central Europeu. Preparou o lançamento do euro, mas lamentou sempre que a moeda única tenha entrado em circulação sem uma harmonização das políticas económicas e financeiras. Morreu este fim de semana, tinha 86 anos.